This is the end of all things. Sin has consumed the kingdom of Kavanis. Unholy meteors fall from the sky, and darkness overtakes us. I am reborn. None can remember what came before. I can remember only this, that I am branded sinner, and that I must take the first step to discover the roots of our great sin. O que você sacrificaria para a sua redenção? Esse é o plot de Sinner, Sacrifice for Redemption. Imagine um game que mistura Shadow of the Colossus com Dark Souls. A gente tem uma grande sequência de chefes para enfrentar cada uma delas no estilo e dificuldade de Dark Souls. Por ele ter esse formato de chefes, mais dificuldades, ele podia cair tanto como um boss mode quanto um hard mode, mas eu tô trazendo como um boss mode aqui e se vocês curtirem, a gente pode fazer mais episódios no futuro. A premissa do game me chamou bastante atenção porque cada chefe que você enfrenta representa um dos 7 pecados capitais. Na verdade, se a gente tem 8 chefes, eu não sei se um é secreto ou se é o último chefe em si, porque eu não finalizei o game ainda, eu quero finalizar com vocês. Mas o mais interessante é que para cada um que você tem que enfrentar, você tem que sacrificar algo. Então você tem que enfrentar chefes que representam o orgulho, a ganância, a gula, a luxúria, e cada um deles vai te tirar algo eternamente. Você vai ter que sacrificar algo para enfrentar eles. Por exemplo, um deles te tira o ataque, o outro te tira a defesa, o outro te deixa meio que stunado quando você perde a sua estamina, arrancam pedaços da sua energia ou até mesmo a quantidade de itens que você tem para poder utilizar. E isso fica para sempre. Ou seja, à medida que você vai enfrentando aquele chefe que você tem que sacrificar aquilo, o próximo chefe que você enfrentar, aquilo já foi sacrificado e vai ficando cada vez mais difícil você completar o game. Ou seja, quando chegar o último chefe, você vai estar um farrapo só. O Sinner é um jogo independente da empresa Darkstar, eu achei ele muito bem executado, uma premissa muito interessante, e caso você tenha interesse nele, ele está com 55% de desconto até o dia 28 desse mês. Eu vou deixar os links aí na descrição, caso você queira aproveitar e jogar comigo aí, sofrer comigo nesse game, beleza? Bom, hoje a gente vai enfrentar o primeiro chefe, no caso vai ser a Ganância, se eu não me engano. E desejem-me sorte, porque a gente já vai ter que fazer o nosso primeiro sacrifício. Bora lá! Certo, pessoas, como vocês podem ver, a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pedras. Eu vou na do meio porque é onde o jogo meio que te sugere, né, começar, pode dizer assim, que é a ganância. Eu não vou mentir pra vocês, eu já enfrentei esse chefe, eu já sei mais ou menos como derrotá-lo, porque eu tinha que ver se o jogo realmente valia a pena a gente fazer um vídeo aqui interessante, e vale, cara, vale muito, porque eu achei esse jogo muito legal. Então, o primeiro sacrifício que você faz é a questão da energia e da estamina. Então, você vê que tava cheio ali embaixo, né? O seu personagem começa a overpower, então eu acabei de perder um pouco tanto da energia quanto da estamina. Mas é isso aí, vamos lá começar. Aistalas was a healer of great renown, not content with the mysteries of life. He resolved to conquer death. The search for immortality drove him to madness. He experimented on the dead, on himself, and the living, and found a voice that drove him to darker truths. Something that craved an immortal body and corrupted soul. Desperation spurred him on, and greed sustained him. And death found its champion. Esse carinha aqui é a representação da ganância, vamos dizer assim. A coisa mais importante desse chefe que você tem que saber é que ele pode causar poison, então preste muita atenção nisso aqui. Vamos começar batendo a galera aqui já. Esse zoio gordo aqui, ó, da ganância.
Nossa, mas ele desceu com a foice em mim, mas arrancou um naco de energia aqui. Tudo bem. Vem cá, garoto. Então, tomar cuidado que até o sangue dele pode causar poiva. Oh, esse parry bonito, eu adoro em qualquer jogo, Souls, velho. Você saber, você dominar o parry, você domina o jogo. Vamos lá, até lá atrás. Ok. Vai summonar aquelas bolotas que explodem. Não tava no momento certo pra bater. Ele me lembra um pouco o Nito de Dark Souls. Tá, tá. Só que o Nito sumou na caveirinha, ele não. Você vê que a minha energia, ela tá se recuperando aos pouquinhos. Você não precisa se curar caso você comece a ficar numa situação que você precisa curar. Você pode simplesmente fugir do chefe e sua energia vai se curando aos poucos. Obviamente isso aí é uma feature que você vai perder, né? À medida que você vai fazendo sacrifícios, vai ter um momento que você vai acabar perdendo isso daí. Não é algo que você vai ter pra sempre, acredito eu. Alguém vai com certeza tirar. Ai meu Deus, melhor se esconder aqui. Atrás dessa estátua de formato estranho. Inclusive o cenário, é muito importante você usar o cenário à sua disposição. Ai, pra poder fugir dos golpes dos chefes. Cacete, tá muito perto. Eu vou tomar uma zoiada aqui, ó. Olha isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo passar disso aqui sem pegar poison. Vai de novo? Vai de novo? Bate aqui pra ver se eu não vou mandar aquele parry bonito em você. Maldita lesma explodiu no meu pé. Por enquanto eu não tô querendo usar poison. Poison não, poxa. Poison eu tô usando bastante. Vem cá, garoto. Ó, ele vai fazer, vai summonar as bolotinhas. Esse é o momento que eu vou bater nele. Enquanto eu tiver com lesma por perto, não dá pra brigar, cara. Porque as lesmas explodem, elas te quebram a movimentação. Toma, garoto! Toma esse parry! Ah, meu Deus, ele tá sangrando. E o sangue dele dá poison. Faz aqui. Cadê ele? Cadê ele? Ali. Foi pro meio do lago. E o lago dá poison, óbvio. Então foi o seguinte. Eu aproveitei que ele tá ali. Olha só, ele mandou um bolotão. O bolotão dá pra mandar... Dá pra mandar parry, mas acho que eu não consegui mandar, não. Então, vou jogar uma lança aqui pra poder ver se dá uma cutucada nele, ele sai de lá. Oh, oh! Funcionou sem eu querer, mas funcionou, então beleza. Bate, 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 bate. E vaza, porque ele vai começar. Ah, ele tá no meio, ferrou. Quando ele tá no meio, ele começa a segunda forma dele, a segunda etapa da batalha, na verdade. Ele começa... Ele manda um mega peido ali em cima ali, ó. Fica tudo cheio de poison pra cá. Então você tem que meio que fugir das paradas que ele sumona, tipo essas bolotas aí, ou mesmo as lesmas. E ao mesmo tempo, ui, fugir dos projéteis que ele tá mandando ali do outro lado. Olha isso aqui, cara, que absurdo. É muita coisa. Ok, deixa eu voltar aqui pra minha poção, porque eu vou precisar. Sai daqui, lesmas. Desce daí, seu covarde. Não, enquanto eu não vou jogar. Não dá nem pra fixar a câmera nele quando ele tá lá em cima. Vem aqui, vem. A dancinha dele, engraçado. Cacete, para. Caramba, melhor tomar uma primeira poção aqui, que é só eu tô ficando feio pro meu lado. Ok, isso aí é bom pra bater. Mas arrancou muita coisa. A poção já foi pro caramba. Deixa eu tomar mais uma aqui, porque eu não sou bobo. Fica se figurando aqui atrás. Poção também, cara. Arrancar a poção do jogador é muita maldade. Esse jogo ele vai ficando extremamente difícil à medida que você vai jogando, cara. É incrível isso. Que conceito. Que conceito. Ai, ai, ai. Me travou aqui na batida de asa. Ele fugindo é muito engraçado também, né? Essa batidinha de asa ele é muito boa. Não, meu amigo, vem aqui. Tomei a bolota. Eu queria dar mais um parry nele, mas não tá dando. Toma. Tamo quase lá, né? Agora ele vai pra terceira etapa. Ele subiu ele de novo. E quando ele sobe aqui, ele summona uns minions dele aqui, ó. Você vê que tá subindo uma barrinha ali embaixo. Eu não sei se isso aquilo... Aquilo tem cara de death, sabe? Se essa barra for completa, você pode dizer tchau. Então você tem que matar esses caras bem rápido aqui. Para não morrer. Ok, estamos quase lá. Falta, acho que um parryzinho que eu consiga dar nele aqui, ele vai pro inferno.
Eita caramba, olha o Zoio gordo. O Zoio da ganância. Ok, ok. Ele vai mandar uma porrada, não vai? Você vai dar porrada? Não vai? Então eu vou bater em você. Se você não me der porrada, eu vou. Uf. Vai bater asa e fugir, né? Sua galinha. Cadê você? Aqui. Eu quero matar você de parry. Oh! Ah, moleque! Toma essa bolota, a bolota de volta pra você. Vem aqui, garoto. Vem aqui. Isso. Que delícia. Mas mato com vontade. E agora tá na hora da redenção, né? O avatar da ganância foi redimido. A minha energia aumentou um pouco, acredito eu, mas ainda assim eu tive que abrir mão disso, né, pra poder conseguir derrotar ele. Tem vários desafios aqui, né, cada um vai ferrando o seu personagem cada vez mais, como a gente vai ver aqui agora. Mas eu quero que vocês me digam se vocês têm interesse que eu continue jogando esse game aqui no canal, se vocês querem ver os outros chefes, se vocês querem ver os outros combates. E também se vocês querem que eu dê uma treinada antes pra ser um combate assim ou um combate daqueles que eu sinta raiva, né? O Boss Mode, como vocês sabem, é um formato mais meio que ensinando, né, os combates. Eu não me ferro muito, diferente do Hard Mode, mas a gente pode fazer uma mescla dos dois, eu não ligo. Ó, por exemplo, este cara aqui, esse daqui é o Orgulho. E se eu sacrificar, eu vou perder o quê? Eu perco o meu ataque, meu. Eu vou bater mais fraco. Não, não é isso que eu quero agora. Eu posso pegar de novo. Não é isso que eu não pretendo perder o meu ataque de cara. Eu quero meu ataque forte para poder enfrentar os outros chefes. Então, meio que essa é a ideia. Você meio que vai escolhendo o que você vai se ferrar agora. Enfrenta o chefe e a minha energia e a minha estamina, por exemplo, não voltaram. Se as coisas estiverem muito difíceis, por exemplo, se eu quiser enfrentar a Gula aqui, né, que eu imaginei que o gordinho fosse a Gula mesmo. Mas aí, olha só, o número de poções e também o meu healing rate, né, a quantidade de cura que eu tenho diminuiu. Então, eu vou deixar isso aqui de lado, vou cancelar aqui, como se eu tivesse aceito. Mas você vê que eu tenho, em vez de 7 poções, eu tenho 5 poções agora. Mas vamos dizer que a Gula tá muito difícil, eu não tô conseguindo enfrentar. Você pode reviver o avatar, por exemplo, da ganância, pegar de volta a sua energia e a sua estamina, enfrentar a Gula e depois voltar aqui e tentar enfrentar a ganância de novo. Só que aí você vai estar com menos poções, no caso. Então essa é a dinâmica do jogo. É meio que você tem que meio que pensar o que que você quer perder agora para você poder dar continuidade ao jogo. Se tiver difícil, você volta, ressuscita alguém, né, e faça novamente o combate. Você vê que todos eles seguem uma paradinha aqui, que eles vão seguindo pra essa poça aqui. Aqui deve ser o último chefe, né? Acredito eu. Você consegue enfrentá-lo à medida que você vai enchendo essa poça d'água gigante aqui. Não sei. A gente pode descobrir. Ou não. É isso, pessoas. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Lembrem-se, esse jogo tá em promoção até dia 28 de outubro com 55% de desconto no Steam PS4. Então os links estão aí na descrição. Cola aí. Dá uma olhada. Vê se vale a pena, se você quiser jogar comigo, vale mais ainda a pena, porque a gente vai sofrer junto, beleza? É isso. Muito obrigado a você que assistiu até aqui, muito obrigado a você que é membro do canal, e a gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço, até mais.